legal, achei muito legal mesmo. Não esperava que fosse tão bem recebido aqui, então só tenho a agradecer ao Grêmio e ao Mr. Jack, né, pela oportunidade mesmo. Show de bola, valeu a pena e vamos esperar que tenha outra oportunidade de nós participar. Sócio do Grêmio desde 94, estou muito contente, muito feliz por poder participar desse grande momento aí, de minha primeira vez aqui no CT do Grêmio, ver os jogadores mais de perto ainda, né? E cara, seja sócio, é uma grande satisfação de estar aqui e agradecer também a Mr. Jack e mais uma vez ao Grêmio aí pela grande oportunidade. E tamo junto. Dai Tricolor! Boa tarde, boa tarde. Beleza? Seja bem-vindo aí. Importante o apoio da torcida, assim que muito feliz por a presença deles. Com certeza, né? A gente sabe que no final de semana, né? Ainda mais num dia ensolarado como esse, eles poderiam estar fazendo outras coisas e preferiram estar aqui prestigiando a gente, o jogo treino, né? Início de temporada. Então a gente conta com esse apoio aí durante a temporada também, como foi ano passado, para que a gente possa alcançar nossos objetivos. É, abrindo 2023 com o pé direito, com esse baita time aí que a direção está montando. E a gente teve a sorte de participar e ser escolhido para participar desse momento aí. Então, muito, muito contentos nós. Então. Maravilhoso, comidinha, as bebidas, muito bom. É uma experiência muito massa. Agradecer ao Mr. Jack, ao Grêmio. E também os jogadores que vieram aqui cumprimentar a gente, assinaram a camisa. Muito massa mesmo. A camisa tá pesada agora. Pesadaça. E a da Libertadores 17. Eu uso ela todos, usei todos os jogos da 17, ela é talismã. Ah, muito bom estar perto dessa torcida maravilhosa. É, muito feliz pelo primeiro contato, que seja o primeiro de muito, de muita alegria nesse ano aí, se Deus quiser. Da vida, cara, que baita 2023, vamos! A importância, né, acima de tudo, o carinho do torcedor, eu acho que da mesma forma o grupo todo, a comissão técnica, a gente procurou retribuir. Vai ser muito importante o torcedor comparecer sempre na arena para incentivar a gente, porque o grupo precisa do carinho do torcedor. Eu tenho certeza que o torcedor está abraçando o nosso grupo e já peço presença maciça no próximo dia 17, já pela decisão da Recopa. Nossa arena cheia. Valeu, galera. Abração. Valeu.